Ele está cavalgando o mastro. Pois não desligue, me conte cada movimento, seu gênio divino. Quase despencou. Ele caiu? Não, está se segurando muito bem. Ele continua se segurando. Está voltando para a janela. Agora desapareceu. Para onde foi? Talvez tenha desistido. Talvez a gente tenha se livrado dele. Não. Espere. Ele está voltando. Ele está na janela de novo. Então o que ele está fazendo? O que está fazendo? Oh, ele é mais esperto do que pensávamos. O que quer dizer? Diga logo, fale de uma vez. O que quer dizer com que ele é mais esperto do que pensávamos? Foi o que eu disse, senhora Tuttle. Foi o que eu disse.